E aí, meus refinados, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo ótimo e hoje eu trouxe uma receita muito deliciosa, uma daquelas receitas que você tem que ter no seu caderninho de receitas, tá? É um bolo de milho cremoso, bem molhadinho, super saboroso e sempre faz sucesso quando eu faço aqui em casa ou quando eu trago para algum curso. Então vale a pena você ter essa receita aí, tá? Se você gostou dessa receita, ó, não esquece, tá? No final do vídeo deixa o seu like, se inscreve aqui no canal, vem fazer parte da família refinada. Tá bom? Ó, gente, é muito rápido, tá? Mas todos os ingredientes vão estar na descrição desse vídeo, tá? Então se eu deixei de falar algum aqui ou passou desapercebido, pode ter certeza que vai estar tudo descrito na descrição desse vídeo, tá bom? Então, ó, eu vou utilizar essa caixinha aqui de milho, tá? É, milho em conserva, mas se você quiser utilizar o milho fresco, você também pode. Só acrescenta um pouquinho de água e usa a mesma quantidade que vem na caixinha, tá? Que no caso aqui é de 280 gramas, tá bom? Então, ó, essa primeira latinha você vai colocar com água e tudo no seu liquidificador, tá? Então você vai colocar aqui o milho com água, tá? Com a água que vem na caixinha. Colocou aqui, você vai utilizar essa mesma caixinha para você medir os outros ingredientes, tá? Eu já separei aqui, mas você vai usar a mesma latinha ou a mesma caixinha que você utilizou, que você comprou o seu milho, para medir os outros ingredientes, tá bom? Então, ó, vai ser meia caixinha de flocão. Eu tô utilizando aqui, tá? Flocão, não é, aquele que não é flocadinho, que esqueci o nome agora, que é tipo uma farinhazinha, só o cuscuz, sabe? Sem ser flocão, não é esse, é o flocão, tá? Coloquei aqui meia caixinha, eu vou colocar meia caixinha de óleo, tá? Coloquei meia caixinha de óleo, aí eu venho com uma caixinha de açúcar, tá? Percebe que é tudo, a medida é sempre na caixinha, tá? Essas medidas aqui. Feito isso, agora eu vou colocar os ovos, eu vou colocar 4 ovos. E vou colocar também, deixe-me ver, a farinha de trigo, tá? A farinha de trigo são 2 colheres de sopa, tipo sopa daquela de mãe, bem cheia mesmo. Tá? Essa receita não tem segredo, não precisa de balança pra você fazer. É uma receita pra você ter uma carta na manga, pra você tomar um chá da tarde, pra você fazer um lanche, é muito gostosa. Então, ó, fiz isso aqui, eu vou ligar o meu liquidificador, tá? Mas eu quero mostrar uma surpresa pra vocês, algo que eu ganhei faz um tempinho e eu quero trazer aqui pra vocês. Eu ganhei essa batedeira Masterchef pra testar e pra falar pra vocês o que eu achei dela e tudo mais. E eu estou apaixonada por ela, primeiro por ela ser linda e segundo por ela não ser somente uma batedeira, né? Ela é batedeira, liquidificador e ainda triturador aqui na frente, ó. Olha só, deixa eu tirar aqui. Aqui eu consigo triturar o que eu quiser. Então assim, eu tô sim muito apaixonada. Só que o legal disso é que vocês podem ter um super desconto se vocês quiserem comprar essa batedeira pelo link que eu vou deixar aqui, que é um link exclusivo para refinado, tá? Então vocês podem confiar, podem comprar, que chega tudo certinho na sua casa, é bem bacana mesmo, tá? E ela tem 1000 watts de potência, tá? Então é uma batedeira super forte, tá? E esse liquidificador aqui é de vidro ainda mais. Que tem que bater por 5 minutos, tá? Pra ficar tudo bem misturado, tudo bem homogêneo, tá? Prontinho, bateu os meus 5 minutos, não fedeu o liquidificador, nada disso, porque ele é muito forte, né? Nem esquenta. Então, ó, fiz isso aqui, eu vou abrir. Eu gosto do bolo de milho com aqueles fiapinhos de milho. Só que como bateu muito tempo, esses fiapinhos aqui não vai mais existir. Então o que que eu faço? Eu pego mais uma caixinha de milho, só que dessa vez eu retiro a água, tá? Eu não vou utilizar a água, então eu escorro a água e vou colocar apenas o milho, tá? Ó. Coloquei aqui o milho, eu vou bater só que tipo bem rápido, tá? Apenas pra quebrar mesmo o caroço do milho, porque eu quero os fiapinhos, porque eu gosto. Mas se você não gosta,
gosta dos fiapinhos do milho, você pode já bater as duas caixinhas juntas, tá? Prontinho, bem rápido. Não foi nem um minuto, acho que foram alguns segundos. Tá? Porque assim, é uma particularidade minha, eu gosto assim. Mas se você não gosta, você pode bater mais, tá? Então, ó, fiz isso, ó, você vai colocar aqui numa tigela pra você poder misturar os outros ingredientes, tá? Que aqui ficaram de fora dois ingredientes super importantes. Um é o coco ralado, que eu vou estar utilizando 2 colheres de sopa de coco ralado. E 1 colher de chá e meia de fermento para bolo, tá? Fermento em pó. Então eu coloco esses dois aqui e misturo bem, tá? Vou deixar bem homogêneo aqui. Essa é uma massa mais líquida mesmo, tá? Não se assuste se você ver a textura da massa assim, ela é assim mesmo, tá? Prontinho, já misturei tudo aqui, já tá tudo agregado, então é só colocar na minha forma. Mas antes de colocar na minha forma, eu vou preparar a minha forma, né? E como que eu vou fazer isso? Aqui eu tenho 2 formas, porque esse bolo dá pra 2 formas dessa aqui, que tem mais ou menos uns 17 centímetros de diâmetro. Ou uma grande, tá? Uma de 21, 23, por aí, tá? Mas ó, eu vou estar utilizando hoje o desmoldante da Mago, solta fácil, porque ele é muito mais prático, então não precisa ficar untando e enfarinhando. Mas se você não tiver, você pode untar com margarina e enfarinhar com farinha de trigo, tá? Mas se você tiver um desmoldante desse, muito mais prático a sua vida, né? Então ó, eu agito ele um pouquinho e faço aqui, ó. Faço aqui também e pronto, só isso. Agora eu já posso colocar a minha massa aqui. E agora é só colocar. Esse bolo ele não cresce muito, tá? Ou tipo, ele cresce, mas ele afunda um pouquinho, porque ele não tem corpo, né? Então você pode colocar bem cheia a sua forma, tá? E aí eu vou levar no forno, que já tá pré-aquecendo, há uns 15 minutos eu já tá pré-aquecendo, a 180 graus, tá? Mas observe o seu forno, se ele é um forno bem baixinho, bem lentinho, então você pode colocar até a 200 graus, tá? E vai ficar lá mais ou menos uns 35 a 40 minutos, tá bom? Quando ficar douradinho em cima, bem douradinho, aí você já pode olhar. Antes disso, não olhe, tá bom? Tudo pronto, meu bolinho já saiu do forno, tá com uma cara muito bonitinha, já tá bem douradinho. Agora é só desenformar, tá? Ele ainda tá bem quentinho, mas eu vou desenformar assim mesmo, tá? Ó, vou começar por esse aqui. E será? Aê! Olha só como é fofinho, gente. E agora vamos esse. Ó, como é fácil. Esse passou um pouquinho mais, né? Mas é porque o meu forno tá um pouquinho desregulado. Então, e também essa massinha era menor, né? Então acabou assando mais rápido do que essa aqui. Essa ficou bem mais douradinha, ficou bem mais bonitinha, né? E agora, eu vou aproveitar que ainda tá quentinho, ainda tá cheirando por aqui. E já vou cortar, pra que você veja como que ficou por dentro, tá? Vamos lá. Cortar um pedaço bem grandão aqui, para que você possa ver. Nham, nham, nham. Olha, gente, olha só essa massa aqui por dentro, amor. Ainda tá bem quente, tá saindo bastante fumaça. Mas olha para aqui, que massinha mais molhadinha, com os pedacinhos do milho. Então, gente, tá muito, muito boa. Essa receita vale muito a pena você fazer na sua casa. É uma receita que você tem que ter no seu caderninho, não pode tirar.
tá? Porque é muito gostosa, tá bom? E cuidado pra não passar um pouquinho, né? Que nem esse. Mas não tem problema, a gente come do mesmo jeito. Ah, eu vou abrir esse daqui também, né? Pra que você possa ver como é que ficou esse daqui. Mesmo tendo passado um pouquinho do ponto. Ó, ainda tá úmida essa massinha por dentro, ó. É bem cremoso, é aquele bolo de milho bem cremosinho, tá? Bem gostoso mesmo. E aí, gostou do vídeo? Gostou da receita de hoje? Deixa seu like, comenta aqui embaixo. E não esquece de me seguir também lá no Instagram, que todo dia tem alguma novidade. É confeitaria_refinada e a gente se vê por lá também. Tá bom? Fica com Deus e um grande beijo.